nada mal. Já terminou com o desafio? Melhorar um pouquinho por vez.
vergonha perder. Vergonha mesmo seria parar de tentar. Era o meu melhor tempo. Devo estar ficando lento. Essa foi a sua corrida mais rápida. Já terminou com o desafio? Espere, quero correr nele mais um pouco. Sem problemas. Eu vou estar aqui quando terminar.
prática leva à perfeição. Já terminou com o desafio? Era o meu melhor tempo. Devo estar ficando lento.